Bem-vindos, aventureiros da história, a mais recente revelação arqueológica que está prestes a sacudir o mundo. Prepare-se para embarcar em uma jornada fascinante em busca da possível descoberta da tumba de um dos maiores líderes da história, Alexandre o Grande. Meu nome é Ricardo Ribeiro e bora para o vídeo. Um pesquisador fez uma descoberta surpreendente hoje na Grécia. Acredita-se que ele tenha encontrado uma tumba de Alexandre o Grande. Antes de mergulharmos nessa emocionante descoberta, vamos dar uma olhada na história de Alexandre. Alexandre o Grande nasceu no dia 20 de julho de 356 a.C. na Macedônia. Ele era filho de Felipe II, o rei da Macedônia, e da rainha Olímpia. Desde pequeno, Alexandre era uma verdadeira peste. Ele montava em cavalos selvagens, lutava com espadas de brinquedo e sonhava em conquistar o mundo. Um menino com grandes ambições. Quando Alexandre tinha apenas 20 anos, seu pai foi assassinado. E sabe o que ele fez? Disse: "Ei mundo, cheguei, agora é minha vez de reinar." E assim começou a jornada épica de Alexandre. Ele reuniu um exército valente e partiu para conquistar o mundo conhecido. Em 334 a.C., Alexandre e seu exército de malucos invadiram o Império Persa. Ele lutou contra os persas como se estivesse jogando um videogame, esmagando tudo em seu caminho. Foi uma verdadeira festa da conquista. Ele derrotou o rei persa Dário III em batalhas épicas, como a de Grânico, Isso e Galgamela. O Império Persa tremia diante de seu charme e ousadia, mas Alexandre não parou por aí. Ele continuou sua aventura e foi conquistando tudo que via pela frente. Ele chegou ao Egito, onde foi recebido como um deus. E sabe o que ele fez? Fundou uma cidade chamada Alexandria, onde construiu uma biblioteca maravilhosa. Para você ter uma ideia, aquela biblioteca era tão incrível que tinha mais de 700 mil rolos de pergaminhos. Era como a Amazon dos tempos antigos. Depois de dominar o Egito, Alexandre continuou sua jornada até a Índia. Ele atravessou desertos escaldantes, enfrentou elefantes gigantes e até lutou contra o rei que chamava Poros, de 2 metros de altura. Alexandre era um verdadeiro herói. Mas, como em todos os grandes contos, nossa história tem um fim. Alexandre morreu jovem, aos 32 anos, em 323 a.C., após tantas batalhas e aventuras. Vamos falar de sua morte em breve. Ele deixou um legado imenso, espalhando a cultura grega por onde passou e unindo diferentes povos sob um mesmo império. Há pouco tempo, um arqueólogo descobriu esqueletos em um cemitério que remonta ao século 4 a.C., no nordeste da Grécia. Acredita-se que este local possa ser a maior tumba antiga já encontrada no país, e é realmente magnífico. A entrada é guardada por um conjunto de estátuas impressionantes. Foi há 2.300 anos que Alexandre, o Grande, foi sepultado. Durante séculos, a verdade sobre sua tumba escapou dos historiadores. Registros indicam que ele faleceu de febre na cidade de Babilônia, na noite de 11 de junho, por volta das 3h23. Naquela época, o governo da Macedônia liderava um exército em uma jornada épica pela Ásia Menor, Síria e Egito, conquistando territórios que antes estavam sob o controle de persas. A batalha mais significativa que Alexandre e seus soldados macedônios travaram foi em Gamela, uma floresta no Iraque em 331 a.C. Depois de derrotar os persas, Alexandre mudou o curso da história. No entanto, sua sede de conquista o levou a um destino trágico. Alexandre levou seu exército além dos limites imaginados por todos. Eles viajaram por incríveis 11 mil quilômetros, fundaram cerca de 70 cidades, espalharam seu império por 3 continentes. Mas, aos 32 anos, Alexandre ficou gravemente doente e os especialistas ainda não têm certeza do que levou à morte. Existem várias teorias, como a malária, o vírus do Nilo Ocidental ou até mesmo um envenenamento. Independentemente da causa, ele faleceu no antigo palácio de Nabucodonosor II, na Babilônia, onde seu corpo foi levado. A tumba era uma estrutura imponente, com paredes de mármore e guardada por um par de esfinges gigantes. Os arqueólogos identificaram representações da deusa Peine, do submundo e filha de Zeus.
A tumba foi datada entre 300 e 325 a.C., o que corresponde ao período da morte de Alexandre. Dadas as suas dimensões impressionantes, essa poderia ter sido seu local de descanso final. No entanto, infelizmente, não há provas concretas de sua presença, nenhum artefato específico que possa ser diretamente ligado a ele. É uma descoberta convincente, mas que ainda não pode ser totalmente comprovada. Portanto, pode ser que os cientistas nunca encontrem o glorioso túmulo do maior rei da Macedônia. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, deixe também nos comentários o que você achou deste vídeo. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo. Valeu!